Oi, pessoal, eu sou a Paula, jornalista da Grupo Software, e hoje estamos com o nosso cliente da Ingeprédia, Alexandre Marinho, que vai bater um papo com a gente e vai contar aí dessa parceria da empresa com a Grupo. Então, para começar, Alexandre, a gente quer saber da sua empresa. Conta aí sua história para a gente. Então, a Ingeprédia já tem 34 anos de mercado. Ela atua no segmento de gerenciamento e manutenção de propriedades, administração e consultoria imobiliária e serviços de engenharia voltados para ativos corporativos e comerciais. Muitos anos, Então, né? são esses, são muitos anos, né? No ano que vem a gente fará 35 anos. E nós começamos na indústria de shopping, migramos para a área de prédios comerciais. E esse é o nosso segmento até hoje, abrangendo esses produtos de engenharia, manutenção, administração imobiliária, gerenciamento de locações. E conta pra gente, como que foi, qual o momento que você conheceu a Grupo Software dessa história toda de empresa? Foi em 2004, nós tínhamos um sistema que eu não conheci, porque eu não estava aqui nessa época, mas ele não estava atendendo e Você tinha um os sistema pontos antes da Grupo, no caso, né? tínhamos, exato. Mas bastante simples e, digamos assim, pouco abrangente. Então, quando surgiu a Grupo, ela trouxe um avanço nesse sentido, uma facilidade de uso muito grande, é muito intuitivo o software, né? Então, facilitou bastante a nossa adaptação, né? E tem já 16 anos de uso, foi em 2004 a nossa primeira licença, né? Recentemente nós migramos para o cloud, adquirimos também o app, o Com21, né, que ele também traz uma solução muito interessante, porque a gente conseguiu personalizá-lo com a nossa identidade visual, né, e com isso a gente conseguiu otimizar custo e tempo de desenvolvimento de um app exclusivo. Então esse é um ponto positivo, né? A gente já tem nas lojas um app com o nome Ingeprédia disponível para os nossos clientes, e que veio pronto praticamente, né? A gente só adequou as cores, o logotipo, etc. Isso é uma vantagem muito grande. Isso é Inclusive, interessante. nós substituímos uma parte do nosso site que era voltado para a área do cliente, né? Onde ele fazia justamente as consultas de relatórios financeiros dos condomínios, solicitava a segunda via de boletos. Então, isso veio substituindo também toda uma área de programação que tornava o site pesado e difícil de atualizações e tal. E dessas funcionalidades, qual é assim que você destacaria para a gente? Que foi primordial para essa troca, para esse avanço e esses anos de parceria com a Grupo. Olha, foi a facilidade de uso, né? A interface intuitiva que ele proporciona. Nós temos outros softwares corporativos aqui que ele não tem a mesma facilidade, a mesma, digamos, intuição de uso que os softwares da Grupo, no caso do Condomínio 21, que a gente utiliza, proporciona, né? E a gente percebe também que a Grupo ela está sempre conectada com o que está acontecendo no mercado, né? Procurando evoluir. Recentemente ela trouxe as assembleias virtuais e tal, então está bem aderente, digamos assim, às necessidades atuais do mercado. Então isso é bom a gente ter um parceiro que siga essas tendências, né? Uma coisa que norteia aqui a Ingeprédia, né, na sua gestão, o grande drive nosso aqui é a busca por tecnologia. E uma tecnologia que seja aplicável no dia a dia, que facilite os processos, né, que traga agilidade e facilidade para os nossos clientes. Então a gente tem, nós encontramos na Grupo essa parceria interessante que ela compartilha da mesma visão, né? E quais são as expectativas para os próximos anos? Pós-pandemia, vai ainda continuar com a nossa parceria com a Grupo? Olha, sem dúvida, né? Nós estamos aguardando aí os novos lançamentos, os novos produtos. Volta e meia tem alguma novidade interessante, né? Avaliamos recentemente outros produtos. Como nós temos também um crescimento na área de administração de locações, né? Existe, se não me engano, o imobiliário, que é um outro produto da Grupo, que está sendo avaliado. Isso, acho que
a gente vai continuar seguindo nesse caminho de perseguir as tecnologias, de se tornar o máximo possível digital. Né? Como eu disse, hoje os nossos documentos estão 100% digitalizados, acessíveis para todos os nossos clientes via celular, via computador. Então, essa mobilidade também é uma coisa positiva. Como tem sido a receptividade dos seus condônimos aí, dos seus clientes com relação a essa tecnologia, principalmente agora que eles vão usar mais ainda, né, devido a esse momento que a gente Exato. Tem passado? Olha, surpreendentemente, nós temos visto que algumas resistências, né, quando nós falamos antes da pandemia sobre a Assembleia Digital, isso não foi muito bem recebido. Por alguns conselheiros, pessoas um pouco mais conservadoras, avessas, né? Mais conservadoras nesse sentido, uhum. né? Mas agora até mesmo essas pessoas elas estão entendendo a importância disso e a facilidade que, na verdade, isso traz, né? Coincidiu de ter essa pandemia, de ter essa necessidade do afastamento social, para as pessoas perceberem o quanto mais fácil é usar uma ferramenta digital do que ter que se locomover, de repente, de casa para uma assembleia. E como nós trabalhamos muito com prédios comerciais, né? Ou seja, muitas vezes ela não está em casa, né? Como uma assembleia num prédio residencial, ela está em casa em algum momento. Mas num prédio comercial, ela precisa eventualmente se deslocar, né? E isso é interessante observar, essa mudança de paradigma, digamos assim, de comportamento, né? Mesmo aqueles mais resistentes hoje já olham com uma boa vontade para esse tipo de tecnologia. Sucesso para vocês. Espero que essa parceria aí com a nossa empresa, com a Grupo, possa ser duradoura, viu? Tá.